Nova semana de 3 pontos depois de dias quentes, onde o novo normal ganhou contornos parecidos ao velho. Pois, o novo normal não pode ser igual ao velho normal. Foi com muito esforço, determinação, coragem, que as autoridades regionais, os que na linha da frente trataram dos doentes com competência, risco, eficiência, e conseguiram em conjunto com a população responsável os resultados que se alcançaram na Madeira no combate à pandemia. Mas quem é que disse que podíamos voltar ao velho normal? A pergunta impõe-se, desrespeitando as regras que nos indicam e prejudicando o trabalho de todos aqueles a quem damos palmas, aplausos e ficamos muito gratos. No país, o vírus ainda afeta por dia acima das 200 pessoas e está longe de estar controlado. E na região, apesar dos números positivos, não tarda, o aeroporto abre por necessidade imperiosa de ressuscitar um setor de atividade tão importante para a região como o turismo. E aí, a segurança que parece existir agora deixa de ser certa para passar a ser incerta. E é esse o novo normal com que teremos que viver. Reabrir para que a economia retome, mas com cuidados para que a pandemia não retome. Nunca é demais relembrar. O Diário de Notícias fez ontem, fez bem, e as pessoas com certeza vão compreender e cumprir. Em pleno desconfinamento, Mário Centeno dá uma entrevista a um jornal alemão onde admite, enquanto presidente do Eurogrupo, que a retoma será mais rápida do que se prevê. A União Europeia, isto é, a Comissão, já o tinha dito recentemente. O conceituado economista Vítor Bento também, e disse demos conta no programa de sexta-feira. E agora aparece Mário Centeno, nas vestes de presidente do Eurogrupo, a fazê-lo também em entrevista a um jornal alemão. A recuperação vai ser mais rápida do que se pensou inicialmente, disse. Afirmou, inclusive, que as perspectivas de crescimento para 2021 na União Europeia não se tiveram em conta os 500 mil milhões do Fundo de Recuperação. E mostra-se algo otimista que, em relação à Europa, a generalidade dos países recuperarão rapidamente. Uns, naturalmente, mais depressa do que outros, porque a capacidade para enfrentar a crise difere de país para país. Por exemplo, a Alemanha tem um grande poder financeiro e uma diferente capacidade de resposta e está disponível, segundo se sabe, para injetar na sua economia uma verba bastante superior aos demais. Alegra-me estes recentes anúncios de protagonistas reputados, já que faz tempo, aqui neste programa, mostrei-me igualmente otimista neste aspecto, porque agora a crise é para todos e antes foi só para alguns. Uma boa notícia a juntar a outras da esperança. Qual a que destaca hoje? Esta notícia da esperança, tal como as outras, tem sempre um mas, isto é, tem de ser encarada como uma boa notícia, mas dependente de alguns fatores. Desta feita, fui o presidente executivo de uma empresa farmacêutica, Pascal Sorriot, do seu nome, que anunciou que os britânicos poderão ter acesso a uma vacina a partir de setembro. Serão os primeiros a ser servidos, já que encomendaram 100 milhões de vacinas. Esta é aquela vacina de que já falamos, identificada como da Universidade de Oxford, que já começou a recrutar mais de 10 mil voluntários para as novas fases de testes clínicos. Esta universidade formalizou com esta farmacêutica uma parceria para efeitos da comercialização da vacina.
O mas tem a ver, segundo o diretor executivo da farmacêutica, que o trabalho dos especialistas esteja concluído antes que os níveis de transmissão comecem a baixar. Isto é, se o contágio for lento, os 10 mil voluntários não serão todos infectados e o sucesso poderá reduzir-se a 50%. Isto é, os especialistas têm de avançar o mais rápido possível antes que a doença desapareça ou tenda a desaparecer para poder testar o número que for suficiente para o sucesso da vacina. Enfim, há sempre um mas, porque as incertezas nesta matéria são muitas, mas não deixa de ser uma notícia de esperança e uma boa notícia. Ponto final, nós voltamos amanhã.